juntos aqui para mais um momento de partilha de vida. É o som da vocação e hoje ele está preparado para você que quer conhecer mais sobre vocação, sentido da vida. Veja bem, estamos envolvidos em contextos de vida que nos oferecem múltiplas possibilidades para nosso cotidiano. Podemos projetar sobre nós mesmos belos castelos, grandes projetos, porém, se estes não estiverem fundamentados sobre o mundo real, de nada vai adiantar. Podemos projetar sim, e isso é muito importante, pois vai nos dando um norte para construir a vida, mas não podemos ignorar as possibilidades que ajudem a concretizar esses projetos. Então, comece por você mesmo, por você mesma, ou seja, busque olhar-se em profundidade com alegria, com liberdade e honestidade, confrontando-nos conosco mesmos e com os que convivem conosco, podemos ir medindo o outro lado de nossa existência. Há uma avaliação recíproca entre nós mesmos e outros, e isso tudo fala alto às nossas buscas de acertar o passo. Então vai bem ter presente que é importante a preocupação com a imagem que passamos para os outros. Todavia, não devemos condicionar a vida em cima disso. Temos que ter a liberdade de sermos aquilo que somos. Toda esta reflexão, querido jovem, querida jovem, para chegarmos ao essencial, ou seja, a importância de aceitar-nos como somos, sermos o guia e o dirigente de nós mesmos, iluminados pelo amor de Deus. Quando nos aceitamos como somos, mais possibilidades temos de compreender os outros. Portanto, querido jovem, o grande desafio é este: aceitar-se e acolher o projeto de Deus a nosso respeito. Assim é a vocação, é uma possibilidade verdadeira e certa que nos leva a sermos felizes. Como diz a letra da canção, o que eu penso a respeito da vida é que um dia ela vai perguntar: o que é que eu fiz com os meus sonhos? Qual foi o meu jeito de amar? O que é que eu deixei para as pessoas que no mundo vão continuar? Para que eu não tenha vivido à toa e que não seja tarde demais. Por isso, jovem, não tenha medo de se deixar amar por Deus. Ele quer caminhar contigo para realizares o teu projeto de vida. Converse com a gente. A Igreja de Jesus Cristo precisa de jovens que digam sim à vida e à vocação. Somos as Irmãs Pastorinhas, vivendo a vocação para cuidar da vida. Graça e paz. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.